Para finalizar, então, nós estamos aqui com a primeira prenda Mirim do Rio Grande do Sul, a Cecília, que veio da 30ª região, assim como a primeira prenda do estado, teve dobradinha aí, e ela me falou para não fazer pergunta difícil. Então a minha pergunta é, como ser primeira prenda Mirim do Rio Grande do Sul? Eu acho que a melhor resposta para essa pergunta é se esforçar ao máximo que tu puder. Se tu quer vir para uma ciranda, tu se esforça que tem resultado. Como foi teu trabalho nesses últimos meses, nesses últimos anos, para chegar bem preparada aqui na ciranda? Eu trabalhei muito juntamente com a minha família, ensaiei muito, tem que ensaiar muito, senão chega aqui não dá certo. Né? E tu tem uma colega de gestão que foi tua colega na região e agora no estado, como é isso? Sim, é muito bom ter uma colega de gestão que, foi do que é do estado e foi na região, porque daí já tem, já conhece alguém ali no meio da gestão. É mais um vínculo de amizade. E agora tu é representante de todas as prendas mirins do Rio Grande do Sul. Como que tu pode fazer um bom trabalho durante o próximo ano agora? Olha, pelo que as prendas mirins da gestão anterior me falaram, a melhor forma de fazer um trabalho bom é aproveitar ao máximo e nos eventos se dedicar. Parabéns, Cecília, uma boa gestão pra ti. Manda um beijo pra quem tá nos assistindo aí na TV Tradição. Um beijo e um abraço pra todos os telespectadores da TV Tradição. Muito obrigada. Essas foram as três primeiras prendas que ganharam agora aqui na 47ª Ciranda Cultural de Prendas e vão representar o estado durante 2017 e 2018. Um abraço pra ti. Fique com a comemoração.